Como vai, minha amiga? Tudo bem com você? Comigo está tudo beleza. E a dica de hoje é esse estojo aqui. Aliás, não é só o estojo não. São três técnicas bem legais. Esse estojo de EVA. Esse... como chama isso mesmo? Ponteira de lápis. Ponteira de lápis. Com rostinho na mini. E um chaveirinho com mini caderninho, que é muito bonitinho, ó. Bem legalzinho, facinho de fazer, tá? Vou ensinar hoje aqui na técnica. É material muito barato, você pode fazer muitos desses aqui e vender, como sempre, como todos os meus vídeos, minha amiga. Faça e venda. Não perca tempo, não fica aí parada de braços cruzados. Vai à luta, minha amiga. Vamos correr atrás do prejuízo, vamos fazer aquela rendinha extra no final do mês, tão sonhada, que eu sempre digo aqui no meu canal. Se você me acompanha faz tempo, você sabe que todos os meus vídeos, todas as peças que eu faço, é pra você fazer e vender, ok? Ok. E antes de eu começar o passo a passo, eu vou te convidar a você se inscrever no meu canal, se você ainda não é inscrita, ativar o sininho para receber as notificações que todas terças, quintas e sábados tem vídeo novo aqui no canal. E se você já gostou dessa ideia aqui, deixa aquele like bem legal pra mim, ok? Então bora lá, parar de falação e vamos ao passo a passo? Vamos iniciar o nosso passo a passo de hoje pegando um EVA na medidas de 40 por 30 centímetros, ok? Vamos dobrar essa medida ao meio, como eu estou fazendo no vídeo, tá? E você vai precisar de um zíper de mais ou menos 30 centímetros. Vamos pegar esse zíper, colocar ao meio aonde nós marcamos, tá? Quando nós dobramos, fez um vinco, vamos colocar o zíper neste vinco. Agora vamos passar cola e vamos colar uma ponta, como estou fazendo. Certo? Muito bem. Agora do outro lado a mesma coisa. Até aí, sem segredo, sem mistério, né, minha amiga? Muito bem. Feito isso, o que nós vamos fazer agora? Vamos pegar uma tirinha de qualquer tamanho e vamos colar no final do zíper. Aí lá você vai medir e vai colar esse pedacinho como eu fiz, tá? Eu medi mais ou menos, né, um pedacinho. Vamos passar cola quente, vamos colar. Isso é para evitar que o cursor saia do zíper. Vamos fazer isso dos dois lados. Muito bem, agora vamos cortar o excesso que ficou do zíper. Muito bem, agora sim vamos colar as duas laterais. Vamos passar cola quente na pontinha e vamos colar as nossas duas laterais. Vamos fechar essa necessaire, esse estojo, na verdade, né? Um estojo que nós estamos fazendo. Vamos pegar agora, eu peguei duas fitinhas de 30 por 2 centímetros, duas tirinhas. Eu peguei no glitter preto, no EVA com glitter preto, tá? Para dar aquele charme e vamos colar em volta do zíper como eu estou fazendo para dar o acabamento, ok? Muito bem,
Agora vamos abrir o estojo pra gente poder colar as laterais. Como? Vamos dobrar a pontinha. Olha, veja como eu estou fazendo, ó. Vamos dobrar a pontinha. Vamos dar uma ajeitadinha para ela pegar o formato e vamos passar cola nesse ponto que eu estou fazendo, olha. Segura bem para a cola secar e colar, tá? Vamos ajeitando. Vamos fazer isso do outro lado. Mesma coisa. Vamos juntar uma pontinha com a outra, olha. Muito simples, muito fácil de fazer, não tem segredo, tá bom? E vai ficar muito lindo esse estojo. Você pode fazer vários desses, várias cores e vender, ganhar aquela graninha, minha amiga, tão sonhada no final do mês. Vamos fazer isso dos dois lados, tá bom? O mesmo procedimento. Agora, no começo do ano, volta às aulas, você vai vender muito desse estojo. E é um custo baixíssimo. Olha como ficou. Já pegou o formato, tá vendo? Um estojo box. Vamos fechar. Está pronto. Agora nós vamos para a parte de decorar. Eu peguei na internet a silhueta do Mickey, da Minnie, né? Imprimi e recortei no EVA. Você vai fazer o mesmo, tá bom? Veja bem, olha. Eu cortei a silhueta, coloquei no EVA com glitter preto e o lacinho eu colei no EVA com glitter vermelho. E colei somente de um lado do estojo, olha. Já dá totalmente o charme. Se for menino, você só coloca a silhueta do Mickey. Se for menina, você vai colocar o lacinho. Como esse estojo é para dona Rafaela, né? Que ela é a dona de todos os estojos que eu faço. Agora ela tá com uma coleção muito grande de estojo. Que ela não sabe nem qual estojo ela vai levar. Olha. Coloquei o lacinho, ficou uma graça. Muito fácil de fazer, dá para você fazer vários no mesmo dia. E eu cortei também a mesma silhueta menorzinha, coloquei os lacinhos para colocar nas laterais, sabe lá onde a gente colou as pontinhas? Então, para fazer o acabamento. Veja bem, olha. Tá vendo? Para esconder esse acabamento aí, ó. Você vai fazer o mesmo. Dos dois lados. Está pronto o nosso estojo. Rápido, fácil e lindo. Que é o mais importante. Agora nós vamos para a segunda ideia, que é a ponteira de lápis. A ponteira de lápis, você vai recortar um retângulo com EVA vermelho ou preto, você escolhe. Vamos colar a pontinha e vamos envolver no lápis. E vamos colar essa ponta também. Tá vendo? Agora, com a mesma silhueta que nós fizemos pequenininho, você vai cortar mais uma vez, ó, pra colar na ponteira. Bem simples também, mais fácil que isso, só dois disso, né, minha amiga? Aí você já vai ter uma ponteira de lápis. Muito chique, é um kitzinho que você vai fazer. Se você já está gostando da ideia, deixa seu like aqui pra mim, que isso é muito importante pra mim, porque vai ajudar o meu canal a crescer e eu trazer mais vídeos como esse. Bom, agora nós vamos fazer o caderninho chaveiro, tá?
Eu recortei, eu peguei 10 folhas de sulfite, recortei 5 quadradinhos de 4 por 5. Tá vendo? E juntei todo mundo, ficou um bloquinho. Agora você vai passar cola quente e deixar secar para unir todas essas folhas. Depois vamos pegar um retalho de caixa de leite nas medidas de 2 de 4 por 5 e uma medida de 5 por 1. Vamos pegar um pedacinho de sulfite e vamos colar essas três peças nesse pedacinho de sulfite, como eu estou fazendo no vídeo. Vamos deixar meio milímetro de distância um do outro, tá? Tá vendo? Vamos deixar meio milímetro, tá? Muito bom, meio milímetro. E vamos recortar na diagonal as pontinhas e vamos colar. É só seguir o passo a passo, minha amiga, não tem erro. Olha, tá vendo? Já pegou o formatinho do caderninho. Agora vamos pegar um pedaço de EVA vermelho ou da cor da sua preferência e vamos recortar com meio centímetro maior que essa medida. Tá vendo? Bem pouquinho mesmo, pouquinho maior, meio milímetro. E também, se você ainda não é inscrita no canal, aproveita, se inscreva e ative o sininho para você receber todas as notificações de quando eu colocar um vídeo novo aqui no canal. Bom, feito isso, agora vamos colar de um lado com cola quente neste EVA que nós acabamos de recortar. Vamos precisar também de um pedacinho de elástico. Não precisa muito, tá? Você mede mais ou menos o tamanho do caderninho pra gente colar do outro lado, como eu estou fazendo. Vamos colar numa pontinha. Tá vendo, ó? Nesse elástico. E do outro lado também. Isso antes de você colar aquela parte de caixinha de leite, tá? Tá vendo? Muito bem. Agora sim, vamos colar essa parte da caixinha de leite aí para fazer o acabamento. Veja. Passa cola quente e cola no EVA. Muito bem. Vamos pegar agora uma argolinha de chaveiro, tá? Se tiver um chaveiro velho aí, você retira e cola nesse caderninho. Pega o seu chaveirinho velho. Ó, já secou a cola, tá vendo? Já grudou as folhinhas. Agora vamos colar ali o chaveiro, a argolinha do chaveiro. Também usei cola quente. Agora vamos colar o bloquinho. Vamos colar em cima da correntinha. Está pronto o nosso caderninho chaveiro. Agora vamos pegar aquela mesma silhueta pequenininha, vamos recortar e vamos colar no caderninho. Presta atenção que nessa parte, nessa hora, você vai colar apenas um lado dessa carinha da Mini. Porque se você colar total, você não vai conseguir passar o elástico. Olha, veja, só de um lado eu passei cola, tá vendo, ó? Porque se você colar total em volta, você não vai conseguir colocar o elástico. Tá vendo? Olha que lindo que ficou esse chaveirinho, gente. Muito legal. A criança vai poder colar na mochila, no estojo, aonde quiser.
E essas foram as três ideias do kit escolar. Espero que vocês tenham gostado. E se você gostou, deixa um like aqui pra mim. Agora vamos ver as três peças juntas como elas ficaram, olha. Que kit mais maravilhoso. Você vai vender horrores essas três peças e vai fazer muito sucesso. Então, minha amiga, o que você achou dessa técnica? Gostou? Espero que sim. Se você gostou, deixa um like aqui pra mim. Se não é inscrita, se inscreva, ative o sininho, que isso vai ajudar muito o meu canal a crescer e toda semana trazer vídeos novos como esse, ok? Todas terças, quintas e sábados tem vídeo novo no canal. Mas, antes de finalizar, espero que você ainda esteja aí, minha artesã amiga, que tem dificuldade de vender o seu artesanato, os seus problemas acabaram. Eu tenho a solução para você. É um treinamento que se chama Facebook para Artesanato. Esse treinamento você vai aprender técnicas bem elaboradas, onde você vai conseguir vender todo o seu artesanato pelo Facebook, que é a plataforma mais acessada no mundo inteiro. Eu tenho uma colinha aqui, que é o que você vai aprender aqui nesse treinamento. Ele tem 6 módulos. Tá? Cada módulo tem mais de 5 aulas, 5 videoaulas e tem também 5 bônus gratuitos para você, que são um livro digital de gatilhos mentais, que é importantíssimo na hora de você fazer os seus posts no Facebook. Tem um mini curso Segredos das Artesãs de Sucesso. Tem outro mini curso que se chama Negócio de Artesanato de Sucesso. Alta produtividade de sucesso, marketing profissional de artesanato e moldes para peças de artesanato. Esses são 5 bônus que vem incluso nesse treinamento totalmente gratuito. Então, ele é muito completo, ele tem tudo que você precisa para você aprender a vender o seu artesanato, ok, minha amiga? Não perca essa oportunidade, eu vou deixar o link aqui na descrição desse vídeo. Você pode entrar nesse site sossegada, tranquila, que ele é 100% seguro, ele te dá 7 dias de garantia, então você pode usar ele por 7 dias e se você não gostar, você pode ter o seu dinheiro de volta. Isso é importantíssimo. Eu pesquiso muito antes de estar indicando isso para você. Eu tenho vários outros cursos também aqui na descrição desse vídeo. Eu tenho fábrica de laços e tiaras, eu tenho tiaras para bebê, tenho fábrica de luxos, tenho pré-reciclagem, enfim, eu tenho acho que mais de 20 cursos aqui que eu indico para você. Todos eles têm garantia, são super seguros, 100% seguro, tá, minha amiga? Eu não vou te indicar nada que você vá ter problemas, isso eu te garanto, e você pode também tirar suas dúvidas aí comigo. Deixe seus comentários que eu vou ter o maior prazer em te responder, tá ok? Então, sem muita falação, vamos finalizar esse vídeo e eu vou te esperar no próximo vídeo, hein? Beijos, tchau!